Gente, essa estação de metrô desativada. E barulho. Gente, que bacana, tá ouvindo? Uau. Gente, uma estação de metrô desativada, olha que sensacional, que foi transformada num bar. Gente, olha isso. Para quem ama Londres, que possui o metrô mais antigo do mundo, o Bar Carrots é um prato cheio. O bar fica pertinho da Carnaby Street e recria uma estação de metrô dos anos 40, mais especificamente o ano de 1946, pós Segunda Guerra Mundial. É isso mesmo. Ele fica dentro de uma estação de trem abandonada. Segundo os criadores, esse mesmo local teria sido utilizado como abrigo temporário ao longo da guerra e da Blitz de 1940. É realmente uma viagem ao passado. O ambiente nos transporta para outra época. Lembre de reservar pelo site a sua ida ao bar. Sem a senha que você recebe pelo e-mail, você não entra. E esse jornal, gente, na verdade é o cardápio deles, olha só. Carrots. Olha que legal, é como se fosse um jornalzinho da época, anos 40. E esse banheiro, gente, super estiloso, de estação de metrô. Melhor, é alto-falante. Muito legal. Decoração impressiona. Indo a Londres, coloque o Bar Carrots na listinha de coisas imperdíveis para conhecer na cidade. E se liga nessa trilha sonora do lugar que eu deixei para você já entrar no clima dos anos 40.